Só a arte, só uma obra de arte, nos pode dar a esperança. Cinéfilo, ator, escritor inspirado e leitor criativo, João Bernardo da Costa deixou-nos há 10 anos. Um documentário de Manuel Mozos, onde habitam algumas das maravilhas que João Bernardo da Costa amou. João Bernardo da Costa, outros amarão as coisas que eu amei. Dia 21 de maio, à noite, na RTP2.